Ei, ai, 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 ai. No total, o arrecadado, para o número de pessoas que eu contabilizei, né? E, era para ter começado agora, em janeiro. Mas todo mundo... Sua mãe mesmo. Deve ter Ela chamado King Kong, né? Quantas pessoas você vai? Quantas pessoas estiverem interessadas, acrescenta o valor, né? Sabe o que é? É disponibilidade. De quê? De tempo, né?